Boas tardes, pessoal. Sejam bem-vindos ao Politicamente Incorreto, desta vez em versão de vlog, desta semana. Esta semana decidimos fazer algo um tanto ou quanto diferente, visto que não houve a possibilidade de gravar com o meu habitual comentador. Então vamos abordar aqui hoje esta ideia, mas em versão de vlog, algo que vai ficar também para os próximos tempos. Poderão vir a ver este programa também mais vezes nessa versão. Sempre que não houver a possibilidade de gravar com os nossos habituais comentadores ou colaboradores mais diretos. Então, meu nome é Nelson Almeida e hoje vou pegar num tema que já ontem estava a dar continuidade no programa do Carlos Mel, no Carro Bacanel, que já tinha pensado falar sobre isso. E, portanto, vou estar aqui a falar um pouco sobre o 25 de Abril, as festividades do 25 de Abril. E porquê essa questão? Acima de tudo, porque, como já tínhamos falado ontem, no programa de ontem, a questão do 25 de Abril tem muito significado. Temos, por um lado, a questão histórica da obtenção da nossa liberdade de expressão, de termos conseguido libertar para lá de 40 anos de repressão, não é? Política. Só que também temos, por outro lado, a situação de que, e continua a dar-me essa sensação, que as pessoas não têm muito bem ainda a noção do que é a liberdade. E o que é que eu quero dizer com isso? Eu não quero estar aqui a ferir nenhum tipo de suscetibilidades com isto aqui. Só que a questão, uma coisa é a proteção da liberdade, como nós também a conhecemos, não é? Outra coisa é ser democrático. É ser livre e democrático ao mesmo tempo, não é? E a questão é exatamente o que nós somos. Somos democráticos. Vivemos em democracia. E o viver em democracia requer que nós respeitamos deveres e que os nossos direitos sejam respeitados também. Porque se nós fôssemos todos totalmente livres, não é? De certa forma, iríamos viver numa autêntica anarquia, das duas uma, ou iríamos ser anárquicos, se fôssemos, digamos, livres, tipo mais virados à esquerda, que é o que acontece, ou a pessoa mais virada à esquerda quer fazer da democracia uma anarquia, e o pessoal mais chegado à direita quer voltar a fazer uma ditadura. E esse é que é o problema. Não podemos estar alinhados nessas ondas, temos de ter aqui uma eterna. A questão aqui passa muito por aí, porque quando nós falamos em liberdade, o que é ser livre? Ser livre e foi aquilo que conquistamos novamente com o 25 de Abril. Foi a liberdade de expressão e a liberdade de sermos aquilo que quisermos. Uma pessoa, o que quer fazer da vida, pode fazer. Tipo, vocês podem fazer o que quiserem da vida conforme aquilo que é a vossa vontade, os vossos desejos, conforme aquele que é o vosso intuito de vida. Desde que respeitem também quais são os vossos deveres, que é o respeito pelo próximo, o respeitar a lei, a Constituição, porque isso requer que nós respeitemos todas essas questões que nem sempre conseguimos respeitar. Não sei se vocês já repararam, e antes de continuar, não só dizer que, pá, vocês que estejam a ver, não se esqueçam, metam os vossos comentários, as vossas ideias, partilhem o que vocês acham também, que eu depois em próximos programas vamos ter a possibilidade vou ter a possibilidade, neste caso, de responder todas as vossas questões. Estejam à vontade, não tenho problemas com isso. Pronto, dando continuidade. A questão aqui
passa-me um bocado porque nós conquistamos a liberdade de expressão novamente, não é? Só que não soubemos trabalhá-la. Não soubemos trabalhá-la numa democracia funcional o suficiente. E por isso é que nós ainda temos situações como, pá, pequenas coisas como corrupção, os vários tipos de corrupção, como o desrespeito pelas diferenças. As pessoas não sabem respeitar as diferenças das outras pessoas. E usando aqui um exemplo muito tipicamente português, vamos falar em futebol, por exemplo. Vocês sempre que veem jogos de grandes clubes, o que é que acontece sempre? Nunca há, pá, não há respeito. Agora, talvez, se calhar, com as novas gerações, conforme vão aparecendo novas gerações, a situação vai mudando um bocadinho. Ainda não é muito, só que não há respeito. Isso é só uma pequena gota no oceano daquilo que são as pequenas diferenças que devem ou deveriam ser respeitadas, que não estão a ser. O que se passa aqui é que nós, infelizmente, adquirimos a liberdade de expressão. Não sabemos trabalhá-la, porque ser livre de expressar opiniões, ser livre de pensar, não é por em causa das outras pessoas. Não é por em causa da integridade moral de outras pessoas, não é? É o simplesmente podemos opinar. Sim, senhor, a gente podemos fazer uma piada, podemos fazer treta por uma linha, não é? Agora, não podemos por em causa da integridade, não podemos fazer bullying, não podemos fazer esse tipo de coisas. Porque a liberdade, aí é que estão os limites da liberdade. Por isso é que a Constituição defende sanções para quem ultrapassa os limites da liberdade democrática, que é o que nós vivemos numa democracia. E é isso que as pessoas têm que entender. Uma coisa é a liberdade democrática. Porque se querem ser livres, é pá, tem situações como os Estados Unidos. Aquilo é um povo que vive a liberdade, sem sombra de dúvida. De tal forma que eles não sabem manusear a liberdade. Tem a questão das armas, não tem controle, não há controle sobre armas, não há controle sobre, por vezes, as fronteiras, as coisas que passam nas fronteiras, as coisas ilícitas que há nas fronteiras, não é? E vocês já sabem do que é que eu estou a falar. Isso é a liberdade. Só depois vocês veem o que é que dá liberdade extrema. Liberdade extrema, que é essa a questão. Dá no quê? Dá, por exemplo, um miúdo pegar-lhe uma arma, chegar a uma escola e matar meia dúzia de pessoas. Dá alguém na comunidade estar insatisfeito com uma situação qualquer, dá ali 2 ou 3 dias, mata mais meia dúzia de outros. Isso é liberdade. Tipo, tens livre de pegar e comprar uma arma. Se não tens regulação nenhuma para isso, estás em liberdade, não é? Estás a fazer as coisas em liberdade, só que não sabes é trabalhar, não é? E é exatamente isso o problema que há. Nós não sabemos trabalhar a liberdade convenientemente. Não sabemos trabalhar a liberdade convenientemente. Enquanto esse tipo de questões não forem resolvidas como deve ser, nós nunca vamos conseguir respeitar uns aos outros da maneira que devemos respeitar. Vou-vos dar um exemplo. Por exemplo, algumas sociedades nórdicas, não vou falar em todos, mas por acaso também ainda dei esse exemplo ontem e vou dar outra vez um exemplo hoje, por causa da Dinamarca e da Islândia, que acho que neste momento na Europa devem ser os melhores exemplos que temos neste momento. O caso desses dois países, são dois países que sabem trabalhar a liberdade, porque é a liberdade democrática. As pessoas são livres de fazer o que querem na vida, são livres de pensar, são livres de dizer o que querem. Só que, mesmo com essas liberdades, não é? Mesmo sendo livres de ter os trabalhos que querem, de pensar o que querem, de irem para onde querem, não é? São pessoas que respeitam muito os seus deveres, são pessoas que respeitam a Constituição, são pessoas que respeitam o Estado, são pessoas que trabalham, sabem que o trabalho que fazem não só é para proveito próprio, também vai ser em prol dos outros. Pois se todos nós trabalharmos em prol dos outros, não é? Os outros também vão trabalhar em prol de nós. Portanto, vamos ter todos a ganhar. Isso é que é a questão que a liberdade devia defender e que não defende, infelizmente.
E é por não defender que nós temos situações como acontece cá. Pois lá acontece o quê? O Estado devia ser o primeiro a defender a nossa, os nossos direitos. Basicamente é o primeiro a não defendê-los, é o primeiro a brincar os nossos direitos. E põe-nos muitos deveres e não defende nada os nossos direitos. Por exemplo, como a questão que houve no Parlamento. Epá, eu acho um desrespeito para com o povo o Parlamento decidir fazer uma festa de 25 de Abril e o povo não poder festejar esse dia, não poder sair à rua. Por uma razão muito simples. O 25 de Abril, acho que como qualquer feriado importante, deve ser sempre festejado. Se o 25 de Abril não for festejado em Abril, epá, que seja festejado nem que fosse em dezembro. Nem que fosse em dezembro, nem que festejássemos de Natal. Fechávamos o Natal e 25 de Abril ao mesmo tempo. E para quem festeja o Natal, claro. Mas isto para dizer o quê? Não é questão de fechar muito ou pouco o Natal. É simplesmente a questão de que, quando esta situação passasse, e é por uma questão de respeito com as outras pessoas, quando esta situação passasse, assim, junta-se o povo, junta-se os amigos, vamos dizer, vamos fechar o 25 de Abril, vamos celebrar esta data como deve ser celebrada. Isso era o que deveria ser feito. E não o que o Parlamento faz. Vamos fazer aqui umas coisas. Eu vi um comentador na Notícias, um programa comentário na Notícias, em que ele fez umas contas que são muito importantes e muito verdadeiras, que é o quê? Bem, ponho esta situação. Imaginemos que no Parlamento estão lá. Eu não sei se você já conheceu alguma vez a Assembleia da República, pronto, a Assembleia da República é um edifício. Gestores ainda grande, mas o Parlamento é um espaço muito pequeno, muito reduzido, mesmo pequeno, mesmo pequeno. Então ponho a situação desta forma, por exemplo, imaginemos que estão lá dentro a volta de 150 deputados, certo? Estão lá a fazer festa, 25 de Abril, por aí fora. Fora isso, não nos podemos esquecer que fora disso, do Parlamento, estão estes funcionários. Ora, se formos a juntar funcionários, deputados, seguranças, e sabe-se lá mais quem, ao todo vamos, se calhar, neste sábado 25, quantas pessoas é que partiram? Para volta 300 pessoas. Agora, suponhamos que uma dessas pessoas está doente com o Covid, porque assim a verdade é esta, obrigam-nos a ficar em casa por causa do Covid e muito bem. Agora, suponhamos que alguém lá está doente com Covid. E passou a ser indetetado. Passou indetetado. Ora, essa pessoa pode, seja funcionário, seja do Parlamento, seja do Senhor, seja quem for, essa pessoa entra, vai passar a outra, que depois, se calhar, vai passar a outras pessoas também do Parlamento ou outros colegas. No meio disto tudo, essas pessoas vão sair para o Parlamento, vão para casa, correm o risco de passar para a família. Agora imagina, em 300 pessoas, 300 famílias diferentes, depois dessas pessoas que estão lá mais para a frente, ainda corre o risco, ainda passa para mais uma ou outra, e assim começa um segundo festim de Covid. Começa mais um festival de Covid. Agora que o país até está a conseguir controlar a coisa mais ou menos, tudo aponta que em breve vamos começar a retomar a vida, aos poucos e poucos. De uma forma mais tranquila, não é? Mais normal. Melhor dizendo, em vez de termos cuidado com essas coisas, não. Vamos pegar e vamos fazer aqui um festinho Covid. Não é? A questão é essa. Obrigam-nos, a mim e a vocês aí em casa, obrigam-vos e obrigam-me a ficar em casa, não é? Mas no meio disto tudo, estas pessoas que são supostas dar o exemplo para nós, não ficam. Não ficam em casa, não dão exemplo nenhum. Bem, lá, vamos ver porque é a casa da democracia. Não, a Assembleia vai ser sempre a casa da democracia. Ou da suposta democracia, não é? Só que a questão é que na hora da verdade as pessoas têm respeito à democracia. Porque para eles têm direitos, mas não têm deveres a cumprir. E são esse tipo de coisas que nós devíamos pensar mais vezes. Só esse tipo, porque o 25 de Abril trouxe-nos esse tipo de questões que nós devíamos pensar mais vezes. Bem, eu vou-vos dar aqui mais um exemplo. Eu sou contra governos maioritários. Porquê que sou contra governos maioritários? Porque os governos maioritários não respeitam a democracia. Não respeitam a liberdade. Melhor dizendo, tu eleges um governo maioritário
o governo minoritário vai fazer aquilo que lhe dá na telha. Não vai pensar o que é a minha partida ou não. Porque a maior parte deles nem sequer sabem que situação tu estás, ou o que é que se pode fazer ou não. Portanto, não vão respeitar os teus direitos. Vão obrigar-te a respeitar os teus deveres, mas não vão respeitar os teus direitos. Por isso é que eu sou contra governos maioritários. Todo o governo devia ser minoritário. E vou-vos dizer porquê. É assim, quem é que são aqueles que defendem, ou deveriam defender o povo de forma mais direta e de estar mais perto do povo? Os sindicatos. E volto a dar, que eu há pouco dei esse exemplo, vou outra vez ao meu terror. E eu passei por isso, eu falo por experiência minha. Os sindicatos. Por exemplo, países como a Dinamarca e a Islândia, principalmente a Islândia, que é um exemplo que conheço bastante bem. A Islândia tem vários sindicatos nos vários setores. Os sindicatos têm força suficiente para paralisar um país. Se os sindicatos, por alguma razão, há uma nova lei ou um novo, seja o que for, que o governo lance, que não favoreça os funcionários, não favoreça os patrões, não favoreça o normal funcionamento do país, os sindicatos pegam e conseguem fazer greves de forma a paralisar um país. E tu, se qualquer um de vocês em casa tiver algum problema, pode chegar ao sindicato e dizer: olha, passa isto assim, preciso da vossa ajuda. O que é que podem fazer por mim? O próprio sindicato é o primeiro a chegar ao pé de vocês, sejam vocês do público, sejam vocês do privado. O próprio sindicato vai chegar ao pé de vocês e dizer: o que é que tu precisas? Tipo, chegas ao pé do sindicato, olha, passa assim, o que é que tu precisas? Epá, preciso que vocês me ajudem. Por isso que ainda ontem falei nisso, e é verdade. Aqui, nós qualquer coisa, temos os tribunais, o pessoal vai para tribunais, os advogados fazem uma vida do direito, da lei. Fazem vida, procurando fazer respeitar a lei. No Norte da Europa, nem em alguns países como o caso da Dinamarca, Islândia e por aí fora, e nas Faroeste também acontece um bocado. Muitos advogados são contabilistas. Eles fazem o curso de Direito e depois fazem curso de Gestão, porque quase não há necessidade de terem os advogados a ir a levar moções, a levar situações, a levar o que quer que seja para os tribunais. Essa é que é a verdade. E porquê? Porque tens o sindicato que te defende. E a questão é exatamente essa, por exemplo. Agora, transportando essa questão para aqui, o que é que nós temos, o que é que os sindicatos nos defendem? Vocês, se calhar a grande maioria de vocês, trabalham no privado, como eu também trabalho no privado, o que é que o sindicato defende? Eu sempre ouço os sindicatos a falar aqui ao público, ao serviço público, serviço público, serviço público, mas esquecem que a grande maioria do que faz com que o país funcione, não é? A grande maioria das empresas são privadas, não são do Estado, são privadas. O privado é que faz o país andar. E o sindicato não defende os privados, defende os públicos. Os públicos têm, o público tem, o público tem, o público mais, o público tem direitos, tem não sei o que, não sei o que. E o privado? O privado só tem direito a trabalhar e o dever de pagar? Isso é liberdade? Isso é democracia? Que é para quê? Ah, porque o público tem todos os direitos e sim, senhor, eu acho muito bem que reivindiquem os seus direitos. Mas quando reivindicarem direitos, tem que reivindicar para todos. Porque isso é o funcionamento justo em democracia. Só que infelizmente nós ainda não vivemos numa democracia. Eu no programa de ontem com o Carlos defendi isso e volto a dizer aqui hoje. Que é uma coisa que é muito importante que as pessoas entendam de uma vez. Portugal. Eu costumo dizer que Portugal ainda vive num sistema ditatorial, é um sistema ditatorial democrático. E vocês podem perguntar o que é um sistema ditatorial democrático? Muito simples. Nós vivemos, devido, como foi algo que foi obtido de gerações em gerações, foi algo que, para quem passou pela questão da ditadura, as pessoas que, por causa dos nossos avós, que viram a ditadura a ser imposta, e depois os nossos pais, que já nasceram, a maior parte deles já nasceram na fase de ditadura e que foram ensinados com esse sistema, e eles passaram para nós. Nós, em quase 50 anos de democracia, nós ainda estamos a usar táticas da ditadura. Com a diferença que temos o direito de falar, temos o direito à liberdade de expressão. Só que a questão é exatamente essa. Até que ponto é que nós não passamos o tempo a pisar o pé naquilo que é a liberdade de expressão? Porque é assim, eu vou ter muita gente só.
Se eu chegar aqui ao pé de alguém, por exemplo, chegar aqui ao pé de um de vocês e chamar filho de não sei quantas, qualquer um de vocês, e desde que tenha como provar, podem chegar, podem ir a tribunal dizer, epá, à polícia dizer, este tipo ofendeu-me, chamou-me isso. Isso dá direito a condenas pesadas, dá direito a tribunal e com condenas pesadas. Compreendem? E isso é logo o primeiro porquê. É o dever democrático que nós temos. E que muita gente não, ainda não sabe como utilizar. Da mesma forma como, por exemplo, eu ontem dei o exemplo dos radares. A Constituição defende que nenhum radar pode ser posto por uma força de intervenção sem ter um aviso, um sinal atrás, acho que num espaço de 100 metros, mas se não estiver correto, depois corrijo-me aqui, a dizer que tem lá o radar. Só que o que vocês aí mais veem é radares escondidos, sem sinais, sem nada. Vocês podem pegar e podem se negar a pagar. Dizem, não, aquele senhor, aquele agente que me veio falar disto, vai contra a lei. Porque a lei não defende isso. A Constituição não defende isso. A Constituição diz que se uma força de intervenção que é por um radar, tem que assinalar o radar a uma distância, digamos, uma distância de segurança, para que quando a pessoa vai a passar perto do radar, saber que lá está. Agora, se depois as pessoas vão passar em alta velocidade ou não, pontos, se a questão aí já é de cada um, mas pelo menos as pessoas têm a possibilidade de se poder, digamos, defender. Mas de reagir quando vê o sinal de dizer radar, que é coisa que não acontece. É tu radares na pandemia, digamos assim, e depois na hora da verdade. Se tu fores dizer que não pagas, tu vais acabar martelado. Tu vais acabar com as forças de intervenção. Isto acaba-se espalhando para as forças de intervenção e dizer, olha, aquele tipo está marcado. Essa é que é a verdade. Mas isso dá direito até. Vocês em casa, que se calhar muitos de vocês já passaram, está direto até para pegar e fazer uma queixinha e levarem isto para o Tribunal dos Direitos do Homem. Porque o que algumas forças de intervenção fazem nesse tipo de situações não é correto. É porque eles não podem. Eles não podem andar a martelar uma pessoa, por exemplo, pôr em causa uma pessoa só porque essa pessoa se recusa a algo porque no, no, na Constituição diz que tem direito a fazer. A questão aqui é esta. Nós ainda usamos táticas muito à moda antiga, muito ainda na ditadura. E até mesmo na política continuamos a fazer isso. Por isso é que há os altos casos de corrupção, há questões das lavagens de dinheiro, fugas ao fisco, por aí fora, agora nunca mais acaba. Então o que é que fazem? Fazem o que se fazia antigamente, na altura da ditadura. Pega-se. Para a política poder funcionar com as coisas a passar por baixo da mesa, não é? Sem chatice nenhum, atira futebol para o pessoal. Epá, vamos pôr o pessoal a ver futebol. Oi. Uma vez mais, eu adoro futebol. Não estou a dizer, pá, não sigo o campeonato português, não sigo os clubes em Portugal, mas eu adoro futebol. Não sigo diretamente, não vendo um jogo ou outro, mas a questão não é essa, eu adoro futebol. E vocês agora a seguir, eu vou fazer, vocês podem ver já a seguir o programa que eu vou fazer do Tottenham Futebol Soccer. Vou falar sobre a situação do meu clube, que é um clube em Inglaterra, mas a questão não é essa. Não é a questão de gostar de futebol ou não. A questão aqui é o tipo de táticas que se continua a usar. Que é pés. Então, olha, toma lá com o futebol, que é para não me vir chatear a cabeça. E depois o quê? Epá, vocês estão chateados? Vocês estão desiludidos com a política? Não há problema. Epá, e descarregar nos clubes de futebol? Chamar filhos de não sei quantos e sabe-se lá mais o que, não sei o que mais. Não sabe o que é que nós, a quem nós devíamos chamar filhos de não sei bem. É quem nos está a governar. Não é os clubes de futebol nem chegar ao estádio e andar ali o pessoal para ver se apancar uns com os outros. Não. Se tu estás insatisfeito com a política que tens, tu tens que reclamar. Não estou aqui agora a dizer, pá, e de ser maldicados. Não façam isso. Nem de chamar filhos deste e filho daquele. Mas chegar ali e pôr em causa, não. Vocês que nos governam, vocês têm que fazer as coisas como deve ser. E se nós tivéssemos um país que funcionasse bem, os próprios sindicatos, nós seríamos todos sindicalizados, fosse público e privado, e os próprios sindicatos é que nos defenderiam. Nós, quando precisássemos do sindicato, o sindicato estaria lá para a gente, para depois levar as nossas preocupações, as nossas questões para o governo, e eles é que fariam esse trabalho que deveria ser feito, que infelizmente não fazem. Infelizmente, os sindicatos aqui jogam ao sabor do vento, dos ventos que o governo põe ou não. Portanto,
Infelizmente as coisas são assim. E aqui é que está, a questão, para terminar, a questão da liberdade. Epá, 25 de Abril foi uma data marcante, foi. Foi uma data importante, foi. Mas há uma coisa que nós devemos pensar mais vezes e não pensamos. Tipo de liberdade temos? As pessoas pensam que são mais livres do que são. Tipo de liberdade queremos ter? Se queremos viver numa liberdade em democracia? Ou queremos ser anarquistas ou conservadores, porque a verdade é esta, devido a não se respeitar a democracia, porque há muitos crimes contra a democracia, se formos a pegar por aí. Por isso é que temos situações como partidos de extrema esquerda e outros de extrema direita, porque aqui em Portugal não só, mas por essa Europa fora, mas falando aqui em Portugal, que estão a vir à baila e estão a quebrar a democracia que, como ela existe. Que todos têm direitos, mas ninguém quer ter deveres. Que tipo de liberdade é que queremos ter? E que tipo de pessoas é que nós queremos ser daqui para a frente? Porque a questão é, ah, porque eu tenho liberdade, eu sou livre. Pá, tu és livre, e volto a dizer, todos nós somos livres. Podemos fazer o que queremos na vida, podemos viajar, podemos fazer tudo por uma linha. Mas não, também temos o dever de respeitar, temos o dever de contribuir para a sociedade, de fazer algo que seja mais útil. Possa ser útil, de forma que possamos ter uma sociedade que funcione bem e também, se temos direitos, também temos que os reclamar. Porque não podemos chegar a um ponto de, epá, há porque o governo que tens, eles não fazem mais pelo povo, mas depois, se for preciso, vamos dizer que o clube X ou o clube Y é isto, é aquilo, e o jogador, e por aí fora. Essa é que é a questão que nós devemos ter mais cuidado e que não temos, infelizmente. Mas de qualquer das formas, pronto, e pegando também na situação que tinha falado antes do Parlamento, com o tipo de governantes que temos, olha, eu sinceramente acho que com esta situação, e principalmente o nosso Presidente da República, o Sr. Professor Marcelo, não sei se ele já está mesmo a chegar ao fim de linha ou se ainda vai correr o risco de levar um X. Mas um valente X no que toca às próximas eleições, mas a verdade é que isto demonstra que, afinal, a democracia não é para todos, a liberdade não é para todos, e, acima de tudo, que as táticas de ditadura continuam cá e só nós, povo unido, é que podemos fazer com que a liberdade democrática. Com que a democracia funcione em pleno e possa beneficiar não só a nós, todo o povo, mas também a quem quer vir a Portugal, para quem sai de Portugal, para todos os aspectos que existem em Portugal, funcionar bem para as empresas, para o Estado, para tudo poder funcionar como deve ser. Isto é só assim, portanto. Espero que possamos pegar e ter mais atenção nestas coisas aqui para a frente. De qualquer das formas, deixo-vos até já aqui a questão de quem não viu o programa de ontem do Carlos Canela, veja, porque nós aprofundamos ainda mais esta questão daquilo que é o 25 de Abril, o que é que cada um achou do que é que não acha em relação ao 25 de Abril. Epá, veja o programa do Carlos Melo. Porque nós aprofundamos lá a situação com mais força, com mais peso, e acho que é importante nós pensarmos um bocado sobre isso. Espero que tenham gostado do vlog de hoje. Deixem os vossos comentários, as vossas mensagens, eu depois procurarei responder da melhor forma possível e o mais rápido possível. E subscrevam os nossos canais a nascer. Subscrevam-nos aqui, pronto, sigam-nos aqui no Facebook, no YouTube, no Twitter e na Twitch. E também, se quiserem, sigam-nos no Instagram, é Nelson Almeida Creations. E espero que tenham gostado do programa de hoje, do Politicamente Incorreto. Não se esqueçam de ver já a seguir Toca no Futebol Soccer, também vai sair disso um vlog. E despeço-me por aqui e até para a semana.